Jesus. Ou simplesmente a mais nobre arte conhecida pelo ser humano. Utilizada desde os cantos de anjos celestes até o mais simples passarinho. É a maior expressão que a nossa audição pode captar. E o que é a música para mim? Cara, a música é a minha linguagem de comunicação com Deus. Onde a minha adoração se transforma em frequências sonoras. Frequências não só executadas por instrumentos,